Sequência número 1. Lá 7. Ré com 9. Ré nona. Sétima e nona. Esse acorde a gente pode tirar a tônica e colocar as notas mais agudas, repetindo a quinta aqui embaixo. Colocando a quinta aqui embaixo. Então, é o mesmo acorde sem a tônica. Esse acorde de Ré 7 9 eu também posso colocar a 13ª aqui, ó, que é a 6ª oitavada. Aqui é a 5ª, aqui é a 6ª, porém a oitavada é a 13ª. Aí eu posso fazer uma brincadeira com isso. Aí eu posso variar isso aqui, ó. Lá 7, de novo. Aí eu faço Lá 7, 13ª. Volto Ré 9. Lá 7. Lá com nona. Mi 7, 9, que também pode escolher aqui, mais grave ou mais agudo. O Ré também. Lá 7. Mi 7, 9. Então repara. Primeiro compasso. 2, 3, 4. Segundo. 3, 3, 4. Terceiro. 2, 3, 4. Quarto. 2, 3, 4, quinto, 2, 3, 4, sexto, 2, 3, 4, 7, 2, 3, 4, 8, 2, 3, 4, 9, 2, 3, 4, 10, 2, 3, 4, 11, 2, 3, 4, 12, 2, 3, 4. Foram 12 compassos. Aí começarei de novo. Aí. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O ritmo também a gente pode fazer, lembra aqui, ó, 1, E2, E3, E4, E1, E2, E3, E4, E1, E2, E3, E4, eu fiz 1, E2, E3, E4, E1, eu acentuei o tempo 2 e acentuei o tempo 4, 1, E2, E3, E4, E1, E2, E3, E4, E1, E2, E3, E4, E1, E2, E3, E4. Bom, esse blues também eu poderia ficar os 4 primeiros compassos só em Lá e depois ir para o Ré, por exemplo. 1, E2, E3, E4, 1, E2, E3, E4, E1, E2, E3, E4, E1, E2, E3, E4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. A diferença desse segundo foi só que ao invés de eu fazer um compasso aqui, o segundo compasso aqui e o 3 e 4 aqui, eu fiquei os 4 aqui só no lado.